Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, pessoal, como vão vocês? Mais outra vez aqui, trazendo para vocês mais um vídeo do Skyrim. Eu, hoje, vou ensinar vocês a como melhorar o seu pickpocket. Por causa que eu esqueci de adicionar no vídeo que eu ensinava todas as habilidades a serem melhoradas. Então, caso você não tenha assistido o vídeo, vou deixar o link aí do vídeo na descrição deste vídeo para você assistir o guia que te ensina a melhorar em cada habilidade do jogo. Então, vamos lá aqui complementar o que está faltando. Você vai vir aqui para Redrun mesmo, que é o local onde eu treinei, é o local onde eu consegui chegar a level 100 em pickpocket. E eu vou ensinar aqui a vocês a como conseguir. Então aviso logo a vocês, eu não uso, nem uso nenhum tipo de código, cheat, alguma coisa do tipo. E basicamente eu fiz um treino normal de pickpocket, que é mesmo, eu fiz o tirar dinheiro dessa daqui, dessa mulher que é totalmente louca e não presta atenção em nada. Então, olha o que eu faço. Eu venho, fico atrás dela. Eu venho aqui em Miss. Desço até encontrar Gold. E vocês podem ver que eu tenho aqui 6.178 de Gold. Então, veja só. Caso você seja um iniciante, você ainda está com o quê? No mínimo, level 15 em pickpocket. Você vai fazer o seguinte. Você vai adicionar aqui, give, não equip, give, você vai dar uma pequena parte, mas tipo, se você for um level muito baixo, você bota entre no máximo 50 ou 75, pronto. Aí é só você adicionar, que ela não vai sentir nada. Então quando você adiciona dinheiro nela, você salva, e vem nela de novo, e tira o dinheiro. Mas caso você for com um level mais avançado, entre 50 e 40, eu deixo você adicionar mais o que? Uns 150 de gold. Se você tiver entre o level 50 e 60, você pode botar 250. Se você tiver entre 70 para 80, você já pode adicionar mais. Quando eu estava em level 80, eu já estava conseguindo adicionar 1000 de gold e tirar 1000 dela. Então, para você conseguir, você apenas precisa adicionar uma pouca quantia, dependendo do seu level, você adiciona uma quantia que dê uma porcentagem boa de você conseguir retirar. Agora eu vou ensinar aqui a distribuição de perks. Vou mostrar aqui o meu pickpocket, onde está? Ah, tá aqui. Eu fiquei apenas com 3/5, ficou ótimo assim. Eu coloquei o Night Thief, que melhora 25% de chance para conseguir em pessoas dormindo, que é um caminho que a gente precisa fazer. E aqui, Good Purse, que é o pickpocket de gold, 50% mais fácil. Então, se você tiver nível 40, você já pode abrir aqui e vai lhe ajudar a porcentagem de chance de conseguir tirar o ouro. Então, daí influencia muito. Então, você deposita uma quantia nela, depois de você depositar, você salva o jogo. E depois você tira, porque se você for pega, é só você dar um load e pronto. Então você fica fazendo essa transação. E é muito rápido mesmo. Eu fiquei, tipo, menos de 10 minutos para chegar a level 100 em pickpocket. E olha que eu tava horrível, eu tava em level 49. Então, eu espero ter ajudado vocês, ter um complementado aqui, que faltava no vídeo de ensinar todas as habilidades do jogo. Então, não se esqueçam de me seguir no Twitter, que eu vou fazer mais publicações, vou dizer a vocês o que eu estou pensando em fazer, meus projetos. E também deixe seu joinha, seu favorito, seu comentário, deixando sua opinião. Fiquem com Deus, muito obrigado. Se inscreva também no canal, que vai me ajudar, vai ajudar também as outras pessoas que têm mais dúvidas, então vai alcançar mais público. E fiquem com Deus, muito obrigado e valeu!